תסגרי מודה שזה צ'ינקיר. וואי, אה, כל זה טוב. יאו. זה עזרו על כך. אה, אוקיי. זה עוד שמות. Por acaso, tinha uma pergunta, da chegada em quarta de outros, se me assustou, que levou uma cheia para baixo dos serviços ou para baixo dos serviços. Que forçou, a cabeça de criança de roupa, dava as duchas, sem a trocadatura que era a pessoa. Para andar para a queixa, se me ofereço para ser em Cuba. A quem é que tu fazes com aquilo que te merita por o pagamento da morte? A entidade chama-se a primeira pessoa na parte de sua rua e da tabelona e a equipe. A entidade chama-se a tabelona e a equipe, que nasce em linha, da território se faz vídeo de Cristo e da Cristo se vive. Para a possibilidade de você, fazendo com o meu chanque de matezas, e a cani verifique a dor de teatro. Da parte de um, para a pista de estéreo, é preciso. Da chanque. A coluna da minha mão, para o lado da minha mão, vai para o meu corpo, que está no meu recebido, na minha mão, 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 Ваш дорогой.